que a gente começou com um déficit muito grande de performance, com problemas de freio, e a equipe mostrou o seu tamanho e já conseguiu uma pole aí depois de poucas etapas, muito pouco treino esse ano por causa da pandemia, poucos finais de semana até agora. Então, assim, uma evolução gigantesca, muito feliz. A equipe é gigante, a gente tinha nessa etapa aí chance de fazer bons pontos também na segunda etapa, uma pena largada, acabaram batendo na gente e fiquei fora da segunda, uma pena de novo, já é a quarta corrida que a gente fica fora por causa de acidente assim, mas a ideia é voltar para o top 10 do campeonato aí, tentar fazer isso, né, porque a gente estava muito atrás, mas vamos passo a passo aí, porque a gente já tá chegando. Né? Nós viemos aí desde de Goiânia na primeira etapa brigando com o carro sempre entre os três mais rápidos e tivemos alguns problemas, problema de câmbio, problema elétrico, e finalmente aí conseguimos resolver tudo isso. O carro se mostrou mais uma vez que é muito rápido nas duas corridas, então vamos manter esse ritmo e trazer mais troféu para casa, mais resultado bom, pódio, e eu acho que a gente tem condições.